Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos começar a nossa chamadinha com a música Boa Tarde, combinado? Essa vocês já conhecem. Boa tarde, Protamires, como vai? Tudo bem? Boa tarde. Bela, como vai? Tudo bem? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Bernardo, como vai? Tudo bem, Bernardo? Boa tarde. Catarina, como vai? Tudo bem? Boa tarde. Enzo, como vai? Tudo bem, Enzo? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Eduardo, como vai? Tudo bem, Eduardo? Boa tarde, Bernardo, como vai? Tudo bem, Bernardo? Boa tarde, Alice, como vai? Tudo bem, Alice? Tudo bem? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Antonella, como vai? Boa tarde. Maia, como vai? Tudo bem, Maia? Boa tarde. Rafaela, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde. Enzo, como vai? Tudo bem, Enzo? Boa tarde. Antônio, como vai? Tudo bem? Boa tarde. Bento, como vai? Tudo bem, Bento? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Minie. Como vai? Tudo bem? Muito bom. Agora nós vamos descobrir que dia é hoje. Vamos fazer o nosso calendário. Então, hoje é dia 28, quinta-feira. Olha o número 28. Do mês de maio. Olha a palavrinha maio. Do ano de 2020. Olha o número 2020, como ele é grande. A nossa primeira palavra é a rotina. E hoje nós vamos ter uma proposta fazendo uma lista de comidas favoritas. Vamos ter também uma atividade da apostila. Vamos ter também uma história. Vamos ter também o grande desafio. E hoje é quinta-feira, então tem aula da Pro Jéssica, aula de música. Eu sei que vocês amam cantar. E para começar a nossa proposta, nós vamos precisar da mamãe e do papai como escriba. Então, a mamãe ou o papai vai perguntar para a criança o que ela mais gosta de comer e juntos vocês vão construir uma lista dessas comidas favoritas. Combinado? Eu vou contar para vocês o que eu gosto de comer. Eu gosto de macarrão, eu gosto de comer uvas, gosto também de um ovo frito e eu amo comer bolo de milho. Feito isso, nós vamos para a nossa atividade. Então, nós vamos pegar a nossa apostila e vamos abrir na página 11. Página 11. Nessa página aqui, ó. Vamos descobrir o que os animais da escola comem. Como faz muito tempo que nós estamos em casa, nós vamos descobrir isso juntos. Quem lembra dos animais lá da escola? O que será que eles comem? Nós vamos trabalhar hoje o paladar. Olha lá os animais da escola. Quem lembra das tartarugas, do pato? Olha o que eles estão comendo. Salada. Eles gostam de comer alface, repolho,
tomate, frutas. Eles também amam comer fruta, como a maçã, melão, melancia e banana. E quem lembra da pipoca? Olha a pipoca lá, a Priscila colocando o alimento dela. Ela também gosta de comer folhas, gosta de comer frutas. Olha lá ela indo buscar o alimento. Come pipoca. Que bonitinho, olha ela lá comendo a maçã. E agora que você já descobriu o que os animais da escola comem, você vai pegar uma revista, vai procurar esses alimentos e vai colar na apostila. Se não tiver uma revista na sua casa, você também pode registrar esse momento com um desenho, tá bom? Desenhe os alimentos que os animais comem, combinado? Depois nós vamos ouvir a história. O nome dela é Camilão ou Comilão. Depois da história vem o desafio e eu vou contar para vocês. Já que hoje trabalhamos o paladar, o desafio do dia é preparar uma refeição, ajudar a mamãe ou o papai no preparo dessa refeição. Pode ser uma salada, pode ser o café da manhã, pode ser o almoço ou o jantar. O importante é ajudar nesse preparo e, claro, experimentar essa comida deliciosa que você mesmo preparou. E não esqueçam que hoje tem a aula de música da professora Jéssica, tá bom? Um grande beijo e até amanhã!